primeiro assalto, a primeira bala de pente do seu rifle de assalto causa dano extra. Cadê o bode? Opa! Eita! Ai, meu Deus do céu! Fora, doido. Ai, caramba. Vira o carro, tira o carro, tira o carro. Meu Deus, ele vai matar, mano. Minha nossa. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!